Estou sobrevivendo no pico de uma das montanhas mais altas do Brasil. O meu objetivo é adquirir experiência para participar de Zagados e Pelados. Aqui eu estou caçando, construindo armadilhas e fazendo de tudo para ter um ótimo desempenho para que eu possa sobreviver largado e pelado um dia. Assista esse vídeo até o final, deixe seu like e se inscreva. Assim vai me incentivar a gravar mais conteúdo desse tipo. Finalmente, depois de horas de chuva, enfim, eu tenho uma trégua. É hora de eu reanimar as forças, acender um fogo e adquirir um pouco de calor, porque eu não quero pegar nenhum tipo de resfriado nessa situação. O que eu quero que vocês entendam é que nesse episódio aconteceu uma coisa inusitada que eu não esperava de maneira alguma. Portanto, dessa maneira eu peço a compreensão de todos, pois eu não sabia o que estava prestes a acontecer. Assista ao vídeo e entenda como tudo começou e principalmente qual o motivo pelo qual eu tive esse fim drástico dessa gravação. Não se esqueça de se inscrever e deixar o seu like, pois é muito importante. Pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Vocês sabem que eu estou no percurso aqui, galera, tentando sobreviver aqui no meio das montanhas. Tem um trabalho imenso, acabou de dar uma baita de uma chuva, me molhei bastante. Infelizmente eu consegui, melhor, estou tentando acender um fogo aqui bem básico para mim poder me aquecer durante essas horas, para mim não entrar em processo de hipotermia, porque sabe que se eu entrar eu estou fodido. Então, minha jornada agora é tentar sair dessa mata e prosseguir até as montanhas para chegar ao pico mais alto, tentando sobreviver, adquirindo experiência para sobreviver um dia largado e pelado. Gente, esse é meu foco, espero que vocês apoiem demais, vai me ajudar bastante. Então conto com vocês para cada detalhe desse vídeo e espero que vocês tenham gostando dessa coisa toda que eu estou gravando nesse lugar mais alto. Aqui vocês viram que a neblina tava demais, gente, tá uma neblina que só Deus sabe. O tempo aqui é muito úmido e isso acaba dificultando demais, porque sinceramente o frio do jeito que eu tô aqui, ainda mais essa chuva que acaba caindo meio que quase do nada, acaba meio que prejudicando ainda mais a esse desafio que eu tô fazendo aqui pra mim, tá, galera? Então, gente, apoie demais, deixe like, se inscreva no canal, então vamos incentivar, por favor, tá? Me incentiva aí demais, cada vez que eu vejo uma inscrição nova, um comentário, um like, isso me estimula a gravar mais e mais conteúdo pra você. Tanto é que tô gravando vídeo até hoje, não decepcionei vocês jamais, tá bom, pessoal? Gente, vamos lá, fortalece nós e vamos lá pro desafio. A única coisa que eu comi até então foi, sim, um gambá, galera. Foi difícil, tá? Não foi uma coisa tão fácil assim, comi alguns pequenos pedaços, mas já foi o suficiente para mim conseguir um pouco de energia para mim continuar com esse desafio. Porém, por conta do tempo que tá muito frio, muito úmido, muito chuvoso, fica um pouco complicado, tanto é mesmo de eu acender essa fogueira igual eu tava aqui. Então eu vou tentar reacender ela novamente, porque se eu descuido e pego a câmera, do nada parece que ela já se apaga. Isso é meio frustrante, porque não é uma coisa que eu queria acender o fogo e já subisse, mas como tá tudo úmido, a dificuldade aqui é imensa. Vou tentar aqui acender, tem um pouco de brasa, vou tentar dar uma sobrada acendida nela para ver se consigo levantar pelo menos mais uma mecha de fogo.
Então na hora que eu assopro, o fogo ele já apaga, então fica difícil trabalhar assim. Eu vou tentar, acho que eu vou sair daqui, tentar ir para um lugar um pouco mais, quem sabe, mais seco, quando eu consiga mais recursos, para mim poder seguir esse meu caminho aqui entre minhas montanhas. Mas acho que eu não vou conseguir fogo tão fácil assim, mas o pouco que eu tive aqui já foi o suficiente para mim conseguir. Olha só que bacana que eu acabei de... Deixa eu ver se eu mostro para vocês. Acabei de ver aqui, ó. Ó, debaixo da folha. Cadê? Ih, sumiu. Tem uma aranha aqui, gente. Acho que eu vou entrando debaixo desse tronquinho. Olha, cheguei à conclusão que esse lugar aqui tá muito úmido, muito difícil. Tá garoando bastante. Eu vou ter que encontrar um lugar mais seco para eu poder tentar acender uma fogueira, porque tá frio, tá demais. Eu não quero entrar em processo de hipotermia de jeito nenhum. Então a gente vai fazer o seguinte. Vamos tentar para ver se a gente... Eu tô só... Eu tô fazendo uma... Eu tô só fazendo uma exploração aqui, só não, vídeo. Nada disso. Vamos pra cima. É bom pra nós. E calma aí. Não tenho nada aqui, só tem isso. Tem certeza? Só tem isso mesmo. Você tem certeza? Tenho certeza. Que você está fazendo com essa câmera aí? Essa câmera aqui, não, é só... Ela nem funciona, só tô aqui para registrar passarinho, árvores, coisas assim que tem assim no, nessa região aqui, que eu gosto bastante dessas coisas. Senhor... Seguinte, erga a mão para cima. Você passa, é bom para você, é bom para todo mundo. Não, vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou fazer o seguinte... Galera, gente do céu, espero que a câmera tenha pegado. Você que tá ligado? Meu Deus do céu. Nossa. Ai, cabe. Meio que desmanchando. Cara, o coração tá milhão, gente. Meu coração tá milhão. Pessoal, eu não sei se a câmera pegou, gente. Mas... Nossa, eu tô com o coração na mão aqui, gente. Eu não sei se a câmera pegou, mas... Final da manhã eu sangrei bastante, ó. A câmera tá me machucando meu pé. Sangrando bastante. Eu não sei o que foi aquilo. Nossa, eu tô meio que até desnorteado ainda. Perdi até o rumo, porque tem meu facão. Nossa, eu perdi meu facão. E essa cola. Tá tudo lá, gente. Era, eu não sei o que aconteceu, gente. Eu sei que tem uma pessoa armada. Eu não sei se é fuzil, o que que ele tem. Ela tem um armamento muito foda. E acabou que meio que tentando correr atrás de mim e fazer o... Eu não sei o que que ele queria, na verdade. Eu queria saber o que que ele é, o que que ele... Ele falou que o chefe não podia, alguma coisa assim. Nossa, o que que eu tô fazendo da minha vida, gente? Nossa, meu coração... Meu coração tá milhão, gente. Pera. Eu vou fazer um seguinte, eu vou dar um tempo. Vou tentar voltar lá pra ver se eu consigo pelo menos... Não sei se eu vou ver ele, mas eu vou ver se eu consigo pelo menos... Nossa, meu coração... Quero pegar aquelas coisas que tem lá. Quero pegar a mochila, facão. Meu, tem a pederneira dentro que é importante, o facão. Sem ele não posso continuar aqui de jeito nenhum. Minha sacola tá tudo lá. E cara, eu nem sabia que eu não podia estar aqui, galera. Não tem por que eu ficar me metendo louco em mim desse jeito aí. Uma coisa que eu tava aqui do nada, fazendo meus vídeos normal, e a pessoa chega assim do nada. Nossa, eu corri bastante. Vou fazer o seguinte, eu vou esperar mais ou menos 20 minutos, mais ou menos. Se não aparecer por aqui, eu vou pegar e vou tentar voltar lá. O pior é que eles... Pode ser que eles saibam que eu volte lá por conta das coisas. Então pode ser que ele faça tocaia. Mas vamos torcer aqui, não. Culpado. Tô muito pensativo mesmo referente às coisas que aconteceu. E eu tomei a decisão. Voltei de onde eu tava. Voltei até o local aqui. Eu tô tentando chegar perto. Vou tentar falar o mais baixo possível. Pra mim ver se eu consigo ver onde ele tá. O que, que ele tava fazendo lá. Porque... realmente ele tentou... Meio que... Me atacou. Tava lá baixo aqui, porque se ele perceber que eu tô aqui, eu tô fodido. Geralmente o pessoal assim são bem treinados. Então, eu acho que foi até meio difícil de eu passar no,
despercebido entre ele. Mas eu vou tentar voltar pro lugar onde eu tava. Vou ter que. Se ele não estiver lá, se ele ainda deixou meu facão. Espero que meu facão esteja lá, na verdade. Nossa, meu coração tá mil. Espero que a voz esteja saindo boa. Eu vou ter que falar baixo a partir de agora. Pra mim ver o que, que tá acontecendo. Aqui, galera. Tá vendo lá embaixo? Eu vou tentar dar um zoom aqui. Dar um zoom aqui. Eu não tô conseguindo saber o que, que tá fazendo. Nossa, tá com a minha mochila na mão, gente. Tá com a minha mochila na mão. Olha lá. Deixa eu ver. Facão, tá com facão. Cara, não sei o que, que ele tá fazendo, gente. Eu não vou poder voltar lá. Tá com a mochila, com as coisas. Umas coisas que ela tem com ele lá. Galera, eu tô meio pensativo no seguinte, gente. Se eu chegar até lá, olha lá. Olha lá. Cara, eu não vou conseguir. Olha, ai, virou tudo minha mochila. Meu Deus do céu, o que que tá apontando lá? Nossa, eu já tô com o coração na mão lá. Saiu, saiu, saiu. Saiu. E tem um cachorro junto com ele. Tem um cachorro. Meu Deus do céu. Ah, pegou as coisas lá. Eu vou fazer o seguinte, galera. Vou tentar chegar um pouco mais perto. Pra ver se eu consigo pelo menos filmar a cara dele. E se, qualquer coisa, mesmo que esteja bugado aí, que eu não sei se, como é que vai dar. Mas aí ele vai. Vou poder levar pras autoridades. Ai! Ai! Ah. Ih, acho que. Percebeu. Olha aí, você me espirrou. Quietinho, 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 quietinho. Quietinho, quietinho. Pedeneira tá tudo lá, gente. Olha só. Filha da mãe. Ai, filha da mãe. Que raiva, mano. Que raiva, que ódio. Que ódio, velho. Que raiva, mano. Que ódio, velho. Nossa, agora dá pra me pegar certinho agora. São uns. Gente, nossa, cara, você não faz ideia do que aconteceu. Cara, eu tô praticamente. Nossa, meu Deus. Isso que eu falo pra vocês, gente. Esse tipo de vídeo dá merda, galera. Dá merda pra caramba. Mas eu nem sabia que tava aqui, gente. Nossa, eu tenho medo do cara tá aqui ainda. O meu maior medo mesmo é que fosse mais pessoas que eu queria saber.
se eles têm algum mapeamento, alguma coisa, porque geralmente, se for fazenda grande, eu vou tentar chegar até o lugar pra ver se ele largou alguma coisa minha lá. Aí se for fazenda grande, geralmente o pessoal mapealiza e sabe quando a gente tá aqui. Eu acredito que ele não sabia que eu tava aqui, gente. Que ele chegou meio, o que eu tava fazendo aqui, o que ele tá fazendo aqui? Merda, mano. Agora eu tô com medo lascado que ele ainda volte. Então vou fazer o seguinte, vou tentar dar uma olhadinha rápida aqui. Eu já vi que eu perdi praticamente todas as coisas. Nossa, nossa, acabei até me machucando meu pé. Ai, meu pé tá doendo pra caralho. Eu vou mostrar aqui. Olha só, gente, ó. Nossa, mano. Não tem nada aqui. Nossa, bagunçou todas as minhas coisas. Ai, ai, ai. Fogueira, que não apagou. É, nossa, mano. Ai, meu céu. Ai, meu Deus do céu, olha isso. Putz, velho. Gente, que... Ai, que ódio! Perdi facão, perdi perdeneira, perdi bolsa, perdi algumas mechas pra acender o fogo. Nossa, eu não acredito que aconteceu isso comigo aí. Não acredito que aconteceu isso comigo. Bom, o importante é que minha vida eu ainda tenho aqui. Só tô com medo que ele ainda volte. Mas já faz um bom tempo depois que ele saiu que eu acabei voltando aqui. Então pode ser que esteja longe. Eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou sair fora daqui. Não sei nem se eu vou gravar aqui na montanha mais o que eu vou fazer, mas... Quem sabe da outra vez eu posso voltar ainda mais preparado. Sei lá o que pode acontecer. Mas, cara, eu não, realmente não sabia, pessoal. E olha, na minha corrida ali, ó. Nossa, esses coisinhas aqui ficam grudando o pelinho da perna. Aí eu tô lascado.